Oi, pessoal, tudo bem? Passando para ensinar vocês como jogar o jogo das Cinco Marias. A gente vai ter várias formas de jogar, a gente vai começar com o iniciante, tá? Como é que funciona? Tu vai precisar de cinco saquinhos, tá? Pequenininhos como esses, ou cinco pedrinhas, ou cinco bolinhas de papel enroladas com fita durex. Como é que inicia o jogo? Tu vai jogar. Aí, tá? Primeira fase, tu vai precisar pegar cada um dos saquinhos, tá? Individual. Um, dois, três, quatro. Peguei todos. Segunda fase, precisa pegar dois saquinhos de cada vez. Escolhe um para jogar para cima. Aí. Todos. Agora vamos para a terceira, tá? Escolhe um saquinho. Pegou os três. O último que está aí, recolhe ele também. Ele também. Quarta fase, pegar os quatro. Normalmente é a mais difícil. Vamos lá. Escolhe um, escolhe esse. Jogou. Opa! Não deu certo. Passaria para o próximo, tá? O próximo participante. Como eu não tenho outro participante, vou jogar.